Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gente, iniciando mais um vídeo aqui nesse meu canal de receitas. Como vocês estão? Tudo bem? E hoje, gente, eu vou dar uma super dica para vocês aqui, que é de uma marinada especial, tá? Para vocês temperarem carne de porco aí na casa de vocês, tá? Vamos começar então usando o liquidificador. Eu notei que nos últimos tempos eu tenho usado tanto esse liquidificador em várias receitas aqui. Mas tudo bem, que bom, né, gente? Graças a Deus. Vamos começar aqui então, gente, nesse liquidificador, colocando meia cebola, tá? Picada, meia cebola média picada. 3 colheres de mostarda. 5 dentes de alho picados. Suco de 3 limões, no caso aqui é apenas o caldo, tá? Do limão. Vou colocar aqui também, gente, uma colher de sal. No caso aqui o meu sal está temperado, tá? Mas você pode colocar sal puro também. E aqui dentro eu tenho também uma colherzinha de chá de pimenta do reino, tá? Pimenta do reino em pó. Vou colocar aqui também cheiro verde. Nesse caso que eu estou usando cebolinha, mas se você quiser, você pode usar vários temperinhos assim para carne, né? Que é salsinha, coentro, várias coisinhas assim. No caso, eu estou usando o que eu tenho em casa. E eu sempre falo para vocês, gente, vamos usar os recursos que a gente tem em casa. Vou colocar aqui também, gente, aproximadamente de 3 a 4 gotinhas de pimenta, tá? Caldo de pimenta ou pimenta em caldo, né? Vou colocar aqui também 3 colheres de azeite. Esse azeite que eu estou usando aqui, gente, é o azeite extra virgem, tá? Vou colocar aqui também, gente, um copo americano de água. Essa marinada que eu estou fazendo é para 810 gramas de carne de porco, tá, gente? Eu não posso falar para vocês que carne é essa, que qualidade é essa, porque essa carne eu ganhei da minha mãe e ela não sabe o nome, mas provavelmente é um pernil ou é lombo. Inclusive, são as carnes que eu sugiro para vocês estarem assando aí na casa de vocês. Não que vocês não possam escolher uma outra qualidade, podem sim, mas são as que eu tenho experiência de fazer aqui em casa, tá? E se você é novo aqui no canal ou está assistindo os meus vídeos e está gostando, se inscreva nesse canal, porque eu tenho muitas outras dicas de receitas para trazer aqui para vocês, tá bom? E eu quero mandar um beijo também para as minhas meninas do meu canal de Rotina de Dona de Casa, que inclusive tem o link para vocês aqui, tá? Estarem acessando e que estão sempre comigo aqui nesse canal. Um beijo para vocês, tá, minhas lindonas? Amo muito vocês. E agora nós vamos bater isso aqui, gente, até ficar assim uma mistura mais ou menos homogênea, tá? É só aquele ponto de misturar tudo mesmo. Prontinho, é uma coisa muito rápida, tá? E essa daqui é a carne, tá, gente? Essa carne já foi higienizada. É uma bolinha mesmo, né? Aí aqui eu já até comecei a fazer isso aqui com ela, ó. Você pode fazer isso. Tem gente que não gosta. Eu aqui em casa não importa, tá? Eu gosto muito de fazer isso aqui, ó. Você dá umas picadas na carne assim, porque aí o sabor entra mais, né? O tempero vai entrar mais, tá? Olha. E agora, gente, esse aqui é o momento, olha, que nós vamos colocar a nossa marinada. Olha. Olha que mistura linda que ficou. Essa quantidade aqui, gente, ó, ela vai dar para uns 2 quilos, tá? Pelo que eu estou olhando aqui, ó. Que a minha bacia aqui, ó, é uma bacia bem pequena, né? Vocês que me acompanham lá no canal de Rotina de Dona de Casa sabem, é uma bacia até pequena. Olha como essa carne ficou envolvida aqui no caldo, né? Na marinada. Olha isso. Olha que perfeito, gente. Então, isso aqui, olha, eu vou deixar por 12 horas, tá? Mais ou menos, né? Por aí. É de um dia para o outro. Inclusive, é o tempo que eu sugiro para vocês, tá? Ó, deixar de um dia para o outro. E aqui, para ficar melhor ainda, gente, eu resolvi colocar a minha carne, tá, na marinada, em um saquinho. Olha o trovão. Nesse saquinho aqui, vou deixar aqui dentro dessa bacinha e vou levar à geladeira, tá? Mas, de repente, se a sua carne for muito grande, você vai colocar numa bacia, vai colocar um plástico filme, vai levar na geladeira. Então, amanhã nós voltamos aqui para assar essa carne. E, gente, eu tenho uma dica para dar para vocês para finalizar esse assado, que, nossa, vocês não têm noção
de como o trem fica bom. Mineiro tem que falar trem, né, gente? Hoje já é outro dia e a nossa carne está aqui, gente, do mesmo jeito, tá? Na marinada. Agora nós vamos colocar isso aqui para assar, porque enfim chegou a hora, tá? Aqui eu tenho uma forma oval, que, claro, né, gente, pode ser levada ao forno. Então, o que que nós vamos fazer? Então, aqui, gente, nós temos, olha, a nossa carne com a marinada. Essa carne já está com uma cara de muito macia. Então, se isso aqui fosse muito caldo, gente, eu iria tirar. Mas como eu sei que está numa quantidade boa, o que que eu vou fazer agora? Eu tenho aqui 10 batatas, tá? É aquela batatinha normal de mercado, cortada ao meio. A quantidade dessa batatinha deu 697 gramas. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar essa batatinha e vou mergulhar ela nessa marinada. Prontinho, gente. Coloquei aqui então a nossa batatinha ao redor da carne de porco. Vamos fazer o que agora? Vou pegar o papel alumínio, cobrir isso aqui e levar no forno, tá? Por aproximadamente 1 hora. Depois de 1 hora, eu vou tirar essa carne, eu vou virar, tá? Vou tirar o papel alumínio, vou virar. E aí, eu vou deixar isso aqui secar, porque com certeza a nossa batatinha já estará cozida, tá bom? Aí a gente só vai tirar para dourar mesmo. E agora vamos colocar então aqui o papel alumínio para cobrir essa assadeira, lembrando que você sempre coloca a parte brilhosa para dentro. E a parte brilhosa para dentro vai fazer com que a sua carne asse mais rápido. Que é o momento que eu vou experimentar essa carne junto com vocês para dar o feedback, né, gente? Para dizer para vocês se ficou bom, né, filho? Macia ficou, viu, gente? Nossa Senhora, que delícia, que delícia! Muito bom, né, meu amor? Essa carne, gente, ela fica com um gostinho de limão. Se você não gosta de limão, use laranja, tá? Mas para mim está perfeita, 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 gente. O limão, ele deixa a carne mais macia, né? Para comer com essa carne, eu te sugiro fazer uma farofinha deliciosa. Inclusive, eu acabei de fazer, tá? Essa farofa aqui, ó, que está aqui no meu prato. Eu acabei de fazer. Eu não sei se o vídeo dela, tá? A receitinha dela já foi ao ar. Se não foi, provavelmente irá. Porque como eu fiz essas duas receitas agora, eu não sei qual vai ser a ordem que eu vou postar aqui nesse canal, tá? Agora eu vou experimentar aqui, gente, a batata. Deixa eu ver como ficou a batata. Muito boa, gente. Um gostinho assim, sabe? Nossa, muito agradável. Gostinho de limão. Muito agradável. Nossa, muito bom, gente. Eu sou apaixonada por esse tipo de tempero, tá? Então é isso. Vou terminar de comer aqui minha comidinha. Esse barulho que vocês estão ouvindo aí no final, gente, é do Henrique, que vocês já sabem, né? Porque quem tem criança é assim mesmo. Vou finalizar esse vídeo por aqui, então. Espero muito que vocês tenham gostado dessa dica. O tempo que eu deixei isso aqui, ó, no forno, foi 1 hora, tá? 1 hora pra assar e depois mais meia hora pra dourar, pra secar aquela água. Lembrando também que se você não gosta dessa água, se você não quer que a carne, que a batata fique com esse gosto concentrado do limão, tira essa água, tá? Tira a salmoura, não asse com a salmoura, tá? Então é isso, gente. Muito obrigada por tudo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!